E aí galera do canal, beleza? Começando o primeiro vídeo de 2020. Neste vídeo eu quero te dar 7 dicas essenciais para você fazer vídeos interessantes no seu smartphone. Sim, é possível. Você não precisa de ter equipamentos caros ou equipamentos profissionais para fazer vídeos para o YouTube. Você pode ter um canal também e fazer vídeos com o seu smartphone. Mas para isso você precisa dessas 7 dicas essenciais. Primeira dica: sempre que você for fazer uma imagem, limpe a lente do seu smartphone. Uma dica simples, porém ajuda bastante no final você a não ter imagem embaçada ou com poeira na frente da imagem, beleza? Segunda dica é: quando você for fazer sua imagem, lembrar, colocar o seu celular na horizontal. A câmera do seu smartphone é muito pequena, então quando você coloca o seu celular na horizontal, você aumenta a amplitude de captação de imagem, assim como esse vídeo que você está assistindo agora. Essa amplitude do enquadramento da imagem, ela fica maior e melhor de se assistir. Beleza? Então não esqueça de colocar o seu celular na horizontal. Terceira dica: é como você vai segurar o seu celular na horizontal, certo? Existe uma forma correta, não é de qualquer jeito que você vai segurar seu smartphone na horizontal. Até porque você vai fazer um vídeo e ele vai ficar trêmulo. No final de tudo você vai ver, a sua imagem vai ficar muito trêmula. Então, ninguém merece assistir um vídeo com a imagem trêmula, né? Imagina se a minha imagem tivesse dessa maneira aqui, ó. Vocês iriam achar péssimo de assistir, porque a imagem não está estabilizada. Então, colocar sempre o celular na horizontal e saber também utilizar vai ajudar você bastante a estabilizar sua imagem, já que o celular não tem estabilizador de imagem, certo? Agora eu vou ensinar. Fazer uma leve curva com o seu dedo midinho embaixo do celular, ok? Aqui vai apoiar o celular embaixo. Esses dois dedos do meio, ele vai dar apoio no corpo do seu smartphone, para que o celular não caia para frente. Então você vai dar apoio embaixo e com os dois dedos aqui no corpo do celular, e o dedo de cima vai fazer o mesmo movimento como o dedo midinho embaixo, ok? Só assim você vai conseguir estabilizar melhor o seu smartphone para que sua imagem não seja trêmula. Cotovelo apontando para baixo, ombro estabilizado, travado, e cada movimento que você fizer captando com o seu smartphone, você precisa também de se movimentar e sua imagem vai sair bem estabilizado, beleza? Então não esquece dessa terceira dica. Para você entender melhor e esse vídeo ficar um pouco mais dinâmico, mais interessante de assistir, eu fiz um pequeno trechinho para mostrar para você, beleza? Então acompanha aí. Observe que eu estou tirando meu celular do bolso e limpando a lente, logo após colocando meu celular na horizontal para que eu possa fazer minha primeira imagem. Quarta dica, resumindo: evitar exposição e subexposição, tente equilibrar, ok? Tente ter um equilíbrio de luz e de sombra, porque também os dois são dois fatores importantes na hora de captar a imagem. A quinta dica é: planeje bem antes de você sair fazendo sua imagem. Você tem que imaginar como vai ser a história, então você tem que pensar também qual vai ser o ângulo da imagem, de baixo para cima, de cima para baixo. Qual é a velocidade que você vai usar, qual é o movimento indo para a esquerda ou indo para a direita, tudo isso vai facilitar na hora da edição. Então planeje bem antes de você sair fazendo suas imagens, para você poder saber se vai dar certo ou não, né? Só assim você vai economizar tempo e espaço do seu cartão de memória, tá bom? Então planeje bem antes de fazer as suas imagens. A sexta dica é a mais importante na hora de fazer vídeo. Não é a tecnologia que a câmera oferece, não é a melhor lente, e sim a sua história. Tem que ser bem contada, você tem que passar uma mensagem concreta, uma mensagem clara, que seja fácil de entender, que as pessoas possam entender e curtir aquilo que estão assistindo, porque só assim o seu vídeo vai ser interessante, certo? Então para isso não precisa de alta tecnologia, o seu smartphone dá para fazer isso, o seu smartphone tem uma câmera suficiente para captar imagens legais e você poder também mostrar a sua história, abrir um canal no YouTube e postar compartilhando para o mundo todo. Quando vocês terminarem de assistir esse vídeo, deixe a telinha lá embaixo e deixe seu comentário se talvez eu deixei de falar alguma coisa, algum detalhe, ou se vocês querem que eu continue falando sobre mais um assunto, sobre como captar imagens, sobre como
fazer vídeos legais usando seu smartphone, tá bom? Porque eu quero aqui incentivar você também a fazer imagens interessantes, vídeos legais. Fechando com chave de ouro, sétima dica é baixar o aplicativo e aprender a editar. Você pode baixar seu aplicativo de edição no Play Store. Vai no Play Store, procure um programa de edição que você pode baixar de graça ou até mesmo pagando, um programa profissional também. Lá você vai encontrar várias opções. A minha dica é KineMaster. Eu sempre editei meus vídeos no meu celular, então você também pode fazer isso. Eu gostei bastante de usar esse aplicativo e indico agora a vocês a usar também. Então não perca tempo, vai na Play Store, procure KineMaster. Vou deixar aqui escrito como se escreve, procura, baixa esse aplicativo, tem a versão gratuita e a versão também paga, a versão profissional, aí você vai escolher, tá bom? O vídeo de hoje vai ficando por aqui e quero você junto comigo, beleza? É nóis!